Pede pra afastar. Pede pra afastar. Vai ir pra trás? É, pra ele abrir Abre mais a roda. assim. Ixi, Maria. Abre a roda pra tia Paula. Pega aqui. A roda. Abre a roda. Abre a roda. Isso. Chega pra lá. Vamos lá. 1, 2, 3. Deixa cair. Já. Só o Jota. Não puxa. Ronald, devolve que foi ela que pegou. O Jota, achei. Não,